está cayendo el puto este. Você que joga Warzone ou Fortnite, tá cansado de morrer nas partidas? Hora de subir de nível. O segredo dos profissionais, paddles competitivos e modo turbo. Com frete grátis, receba em menos de um dia na sua casa. Visual Controles, links na descrição. Ah, certeza. Ela tá de maco. Tem doente pra tudo. Mata o cara cego! Que bala, velho! Nossa, mano, quem puder clipar isso aí pra mim, mano. Eu tô indo daqui de trás, ó. Eita, que tiro! Eu peguei um cara em queda livre de sniper, clã. Oh my god! Oh my god! Are you serious, Annie? No. Aiden. On top, top. Yep. Oh my fucking god! Os caras estão com medo, hein? Plante inimigo acima! Acho que estão na base, na base. Olha o cara lá no meio lá. Derrubou esse, derrubou dois. A gente quis, igual no ping roxo. Nossa, tem muita gente mesmo. Meu amigo do céu. Como é que o cara vem, velho? Mas que merda, cara. Olha como é que o cara vem, olha a sugada. Ah, não. Que isso, cara? Ah, que isso, cara? Não, esse jogo não dá, cara. Por que que eu jogo essa merda, velho? Ah, velho, vai se fuder. Olha que o cara farma. Caralho. Vocês são horríveis! Vocês são muito fracos! Não! Sartori, Sartori! Merda! Aconteceu um negócio complicado aí! Aconteceu! Primeiro surto, depois do anúncio da vida da mãe dele. Que ela venha com certeza. Ah, esse jogo não faz sentido, mano. Não, esse jogo não faz sentido, velho. Meu amigo! Tocar em cima do caminhão, velho! Não, esse jogo. R10. Nossa, eu sou, mano, dois caras atropelados de quad, nano. He's stimming. Found one. Gas is closing. Get to the stun. Thirsted. No stun. Oh, he's under hostile fire. Oh my god, I headed this guy. There's another one up there. Another one up there. Yeah. I've got this. Quem gosta de você? O Evita, hein? Não. Não tem. Que maluco é esse, velho? Amassados. Ele é bem feinho. Deve ser antes. Morri. Falo nada. Together, chill. He's weak. This is a huge clutch by Joe's team. Oh my gosh, Knight! Are you? What was that? What? Top five, right? Bro, he just hit barred me. Oh my god.
Oh, I gotta see that from his point of view. That looked insane. That was absolutely nasty. He was full health. Vocês vão pegar esses aí? Não, vou pegar minha arma, tô com pistola, porra. Nice. Mandei pra caralho. E aí? Nossa, a gente tá acabando, hein? Fábio de chinelada foi tudo bem. Caiu um pro outro, louco. Parou o carro ali, não parou não? Ou é... Parou, lá parou, parou aqui, ó, parou aqui, ó. Tomando banho pelado é foda. Aí na casa tem uma... Só mais um, mais um! Dois. Tá no trilho. Joga demais, meu Deus do céu. Eu tô todo arrupiado. Cê é louco, como joga. Pelo amor de Deus. Tá, tá, God. Aqui, ó. É o time inteiro, dando approach. Nossa, mamei. Põe pra você, Calma, calma. Não, deu danado. Consegui matar esse cara. Tem de ghost atrás de mim aqui já. Tô voltando, Tony, Consegui isolar esse cara aqui. Tô correndo. Tô tomando. Em cima azul. Ai! As costas. Peguei, morri das costas. Boa. Tira a minha esquerda. Não, tô vendo. Não sou muito bom. Peguei um, vira. Ô, Luquinhas. Tá. Peguei dois. Eu trouxe por baixo do outro lado. Tá. Não, vamos focar nesses caras. Vou ficar nesses caras aqui. Tá contigo aí. Certeza. Não. Ué, cadê? Mano, ele entrou. Rasguei o cara da Rose. Peguei um. A Rose? Não. Finalizei, Tony, relaxa. A Rose tá dentro. Calma. Tem mais um atrás. Relaxa. Eu tô cravado aqui. Fica aí. Tony, que salvou esse cara aqui, Tony. Fica aí. Peguei. Não, tá miado. Espotado, um de vida. Tá, calma, deixa eu recarregar. Nossa. Não, eu tinha que ter puxado. Peguei. Tá o tiro. Boa. Sim, eu vi. Mais um na reta. Nossa, morri. Bombeiro. Tá, calma. Em cima? Tô cravado em cima. Tá na reta. É um pênalti, vai comigo. Boa. Vou finalizar esse cara aqui, calma. Tá. Eu vou cima do cara do bombeiro. Vai subir. Vou clicar ele. Olha, mano. Caralho, Tony! Peguei. Nice, Tony. Sim, eu ouvi ele tossindo aqui. Não, mano, ele... É bombeiro. Nice. Yeah. Back from the dead, wanted me gone, should've aimed for the head. Still feels like I ain't dropped my best. Cut me a check and then leave me to rest, yeah. Back from the dead, wanted me gone, should've aimed for the head. Still feels like I ain't dropped my best. Cut me a check and then leave me to rest. Oh, Russ, we'll burn the witch. Dig a couple graves and throw them in the ditch. We'll murder them.